A Green Life é um case de sucesso hoje no mercado nacional e até internacional. Hoje nós temos 3 unidades. A Green Life da Maraponga, que a gente vai falar hoje um pouquinho, é a nossa segunda unidade. E ela tem algumas peculiaridades que vale a pena a gente ressaltar aqui. Por exemplo, nós inauguramos a Green Life da Maraponga. No final de maio, nós inauguramos a unidade com 1.200 metros quadrados. E para nossa grata surpresa, a academia foi um sucesso desde a inauguração. E quando chegou ao mês de outubro de 2014, novembro de 2014, nós começamos a ter o problema que todo empresário, todo dono de academia quer ter, que é o quê? É uma procura muito grande. E para a gente atender essa demanda, a gente dobrou praticamente o tamanho da academia. Em menos de 6 meses, a gente fez uma nova reforma na academia, ampliou o espaço, alugou o galpão vizinho, e um espaço que era de 1.200 metros se tornou mais de 2.000 metros quadrados. Ela é realmente uma academia fora de série. A gente escolheu esse bairro da Maraponga, Parangaba, porque realmente a gente vê a necessidade que esse bairro tinha e merece de uma academia com esse potencial. Quando a gente escolheu esse bairro, realmente foi um presente para o bairro. Colocar a Green Life Maraponga aqui foi a nossa segunda unidade, a primeira foi no Passaré, a segunda aqui no bairro da Maraponga, Parangaba, e a terceira na cidade do Eusébio. E é um caso de sucesso, a gente vem crescendo dia a dia, mês a mês, com muito trabalho, com atenção aos clientes, com muito serviço. Hoje tenho certeza que todos que vierem aqui à Rede Green Life, à Unidade Maraponga, vão ser muito bem atendidos. É uma academia que conta com os aparelhos todos importados, a gente tem equipamentos da Matrix, equipamentos todos muito bem conceituados, muito bem posicionados no bairro, professores com pós-graduação, com especialização e uma rede mesmo de treinamento para que a gente consiga entregar o que o cliente quer, né? O resultado. Isso é o mais importante, é que as pessoas são muito importantes, desde os colaboradores, passando pelos clientes, gestores, parceiros, são todos muito bem acolhidos aqui pela empresa. E a gente vem crescendo cada dia mais junto com o bairro, né? Que o bairro também foi uma grata surpresa como esse bairro tem potencial. Quando a gente veio para o bairro, a gente realmente esperava um crescimento rápido, uma coisa especial, mas aqui na Maraponga realmente foi um crescimento até além do esperado. Hoje a gente conta com shoppings que não deixam nada a desejar em nenhum espaço, com rede de restaurante, uma rede toda de atendimento, de cabeleireiros, de academia. Quer dizer, é um bairro que hoje se tornou independente, um bairro que está cada vez mais crescendo e um excelente lugar para você vir morar, passar a sua vida com a sua família e ser muito feliz aqui no bairro.